Séries, Cine Channel, arte, cultura e esporte. Rogério. Rogério Milani, mestre, professor. Qual a sua especialidade? Qual o tipo de luta que você trabalha, Rogério? Kickbox. Kickbox, Muay Thai também, que é luta. Direto do Kickbox. Competições, você sempre participou, né? Olha, ele tá dando a entrevista e tá orientando aqui os alunos, é isso aí. A gente participou do Campeonato Brasileiro, a gente ainda, de vez em quando, participa de alguma coisa aí, mesmo com 47 anos, a gente tem que 47 anos, a gente tá participando. E aí na atividade, né? Mas ajudando a molecada poder se estabilizar no esporte, poder tentar viver no esporte, porque hoje em dia tá muito difícil. Mas com certeza a gente bate ali, a gente vai conseguir. A luta é diária, né? Não é só a luta em cima do tatame, né, Rogério? A luta do dia a dia, mesmo da vida, é diária, né? Brincadeira. É brincadeira. Se não correr muito, não dá. Se correr muito, já não dá. Se não correr nada, não tem como. Pois é. Trabalha bastante. O Rogério estava comentando que desde 94 você tem a faixa preta, né? Como professor. E a volta. Como mestre, né? Na faixa preta, né? Do kickbox. Você falou, enfrentou várias competições, campeonatos brasileiros, né? Copa do Brasil, Paulista, né? Títulos. Campeonato Brasileiro. Certo. E 2001. E você ficou uma época meio afastado, mas já era velhinho. Aí, parou! Abdominal, perna elevada. Tá dando ordem aqui, ó. Ficou um tempinho afastado, voltou depois desse tempo aí, entrou em forma de novo. Tive que me reciclar, na verdade, voltar a treinar para poder dar aula. Porque não adianta a gente dar aula, mandar uma pessoa fazer uma coisa e a gente não consegue fazer o que a gente está fazendo. E o que você disse é importante para a gente aqui em off, né? Você tem que saber, para saber o que o seu aluno está passando dentro do ringue, né? Hoje, a maioria dos professores da IPC Argentina, acho que a maioria, acho que 99 estão. Arco, já competiram, correndo, já subiram no ringue, para poder saber o que um atleta está passando nesse sentido. Para saber se o atleta tem condições de lutar, se o atleta está passando mal, se o atleta não está. Então, acho que hoje a maioria dos professores da nossa equipe aí, 99% deles, estão aptos aí para dizer se o aluno está bem ou está mal para participar do campeonato. Está bem, 11, é lógico que tem algumas limitações, não pode participar do campeonato, mas com certeza também estão aptos para dar aula e pôr os alunos para lutar nesse sentido. Ah, que bom, e a prática, Rogério, que a gente se conheceu dentro de um colégio, da EMEF, Anália Franco Bastos, né? Onde ele faz um trabalho paralelo à EMEF, que é onde? O local? Esse caso é ali na perto da Vila Maria, claro, quase, né? Na frente da GCM, na frente da Vila Maria. Certo, e lá é um trabalho social, né? E ele dedica 2 dias por semana a aplicar as aulas. Parou, pedalinho. A alunos de qualquer idade. Né, Rogério? 7 até 200 anos. 7 até 200 anos. Lá, na verdade, a gente tem uma aluna lá de 76 anos. 76 anos, uma senhorinha muito legal. Qual é o nome dela? Dona Francisca. Dona Francisca, a senhora vai assistir essa matéria, porque o Rogério vai mandar essa matéria para a senhora. No meu lugar. Já deu aula no lugar dele, né? É um grande exemplo, né? De como aprender, de como seguir os preceitos das artes. Né? Mas a gente acaba aprendendo também com ela, porque a gente tem muita coisa que a gente sabe que
gente acha que elas não vão poder fazer, elas mesmas acabam provando. Acabam provando o que faz, né? E a gente prova para elas que elas também não conseguem. Mesmo elas, por exemplo, insegura, tinha a senhora lá que não conseguiu pular hoje, capaz de tudo, treinamento todo, a gente lá. Que legal. Chegada, tá até querendo aumentar os exercícios. Né? Tá querendo extrapolar já, né? Mas é bom. Para a personalidade é bom, porque aí começa a fazer alongamento. Quem tem alimentação pode fazer também. Porque pode fazer alongamento, não consegue levantar a perna, faz parte de braço, não consegue fazer braço, faz perna. Vai só a parte de alongamento. Os exercícios são direcionados, né? De acordo com a necessidade e de acordo com a capacidade de cada um. Tem que prestar muita atenção, inclusive até pessoas que colocam filho, colocam pessoas de idade na academia, tem que prestar atenção, porque a gente tem que saber da hora. Uma criança é uma aula, para adulto que vai competir é uma aula, para a senhora de 70 anos é outra aula, então a gente tem que estar preparado para a aula, para criança, para quem vai competir, para quem vai perder peso, para quem só quer treinar para... E as turmas são divididas, né? De acordo com a idade, com a faixa etária, né? Cada um no seu limite. Então não tem essa de peso, de idade, isso é treino para todo mundo. Tá. Então, hoje, onde a gente está fazendo essa matéria, academia... Aqui é a Academia Universo da Luta. Universo da Luta. É do seu amigo? Adriano. Adriano e Alexandre. Alexandre, né? Meu xará, Alexandre. E hoje você está cobrindo, né? O Sérgio, né? Que faz essa aula de hoje. Na verdade, eu estou cobrindo o nosso mestre, que é o Serginho, que ele foi entregar as graduações aí, então a gente está ajudando aí. Porque sempre é assim, um não pode. Dá uma cobertura na academia do outro, vai fazendo isso. Né? Só, não é essa de academia. E quando tem competição, fica um contra o outro, né? Não, não fica. Não fica? Não fica. Ficar na mesma chave, só vai pro final. Só pro final. Não tem como confrontar. Aí pode colocar a bandagem, pode colocar o equipamento. Não tem, porque senão a gente acaba confrontando, aí fica ruim. Você, na minha equipe, como que eu vou ficar no colo de um aluno que eu já vi, de repente já dei aula pro seu aluno, você já deu aula pro meu aluno. Então, se de repente vai no Campeonato Paulista, numa competição, então nunca há a possibilidade de ter no final. A gente procura no final. Aí no final a gente decide se vai lutar ou se de repente você é mais antigo, você vai para o primeiro lugar, ele vai para o segundo. Já tem essa decisão. É um acordo nas parcerias. De repente, um cara que tem 100 luta aí, luta com uma parte que tem 10, acaba tirando um pouquinho mais de uma parte que tem 10. Entendi. A gente procura se acertar para ver se fazer. Então, e essa cobertura é sempre dada, então. Então, você está dando essa cobertura hoje, ele pode dar uma cobertura se você quiser. Ótimo, eu tive a cobertura, se já deram aula na minha academia. Então, é um ótimo. Aqui, então, a Academia Universo da Luta, certo? E o Rogério tem a academia dele. Qual que é o nome da academia? Academia R-Ataque, tá ali na Avenida Alberto Baito. Na Avenida Alberto Baito, ali na Praça Maria Montessori, 106. Tá pertinho da padaria. Vila Maria Alves. Vila Maria Alves. Maria Montessori. Maria Montessori, 106. 106. Pra quem não conhecer, só pergunta da padaria Body Body, que é a padaria mais famosa que a praça. Ah, é? Tá certo, então. Então, a academia é muito grande que você tem. Academia que mudou lá montada já vai fazer 4 anos. 4 anos. Quantos alunos mais ou menos você já tem? 32 alunos mais ou menos. Vamos ampliar isso daí? Vamos fazer um exercício, né? Vamos participar desse tudo. A gente está com um projeto aí, realmente a gente está tentando procurar parceria para poder aumentar a academia. Na verdade já está aumentando. Uhum. Só que tem que achar parceiros aí para ajudar com alguma coisa, que eu quero montar um projeto para dar aula para uma criança carente. Olha, de repente a criança que não pode pagar a academia, a gente não paga o trabalho, a mãe não trabalha, não pode pagar. Então a gente está tentando montar essa academia, aumentar, de repente poder montar uma turma só com criança carente e até mesmo deficiente. Qualquer tipo de deficiência. Que bom. Não, é importante isso daí. Bom, o nosso canal está disponível para fazer toda a divulgação, né, que a gente puder estar fazendo, as coberturas que a gente puder estar fazendo também, para divulgar a sua academia, o seu trabalho, que a gente achou muito legal quando a gente conheceu a explicação, o envolvimento lá no colégio que a gente esteve no dia, e foi muito importante isso. Então a gente está se falando aqui hoje graças a isso, né, agradecer ao Mário, que é o colégio do MF, né?
Anália Franco Bastos, sobre esse conhecimento, sobre essa proximidade que nos deu, né? A gente tem uma aula também no Parque dos Jorge, legal. Todo domingo, 11 horas da manhã, para todo mundo. Tá? Até se já competiu, se sabe, se não sabe. Ali é para a comunidade, é só chegar no Parque do Trote, todo domingo, 11 horas da manhã. É, o Parque do Trote é perto da Vila Maria e Vila Guilherme, entre os dois. É, perto, né? Da ponte da Vila Maria, então a gente está tranquilo para quem quiser aprender. É. Pessoas de outras equipes que querem se misturar com a gente, a gente está lá. Quem quer entrar em forma, a gente precisa aqui, ó. Perdeu um pezinho. É, perdeu um pezinho. Na fotinho, vamos emagrecer um pouquinho. Depois ajudar no que for possível. Ele está com 47 lutando, eu estou com quase 50, não estou lutando não. Eu estou adulto de era de dia, né? Mas quem sabe a gente entra em forma, né? Tá certo, então. Rogério, eu quero aproveitar, antes da gente encerrar a entrevista em si, né? Você tem a sua academia, você ajuda em projetos sociais, né? Quer ampliar isso dos projetos sociais, né? Você falou que tem o site, né? Você sabe o site? Oi, você sabe o Instagram lá da academia? Rogério Milani. Ele falou com a Regiane, ele treina também. Ele treina também. Família inteira. Então, Rogério Milani é o Instagram. Certo? Então, eu vou fazer uma coisa para ajudar você mais ainda a expandir isso daí. O seu trabalho social. O TV Série Cine Channel, junto com eutenhoapp.com, que é o meu apoiador, vou te entregar um app, um aplicativo de celular, vitalício, gratuito, tá? Porque você tem a ver com esporte, com a cultura, da arte e luta, né? Então a gente vai dar para você agora um aplicativo de celular para você divulgar o seu trabalho, divulgar os projetos sociais e as suas fotos, vídeos de campeonatos, essa coisa toda aí que você participa com a sua academia, tá bom? Então o nosso canal tá entregando a você isso daí. Um pouquinho, todo mundo sai. Com certeza, é o apoio que a gente pode dar. Eu não posso ir lá lutar no ringue porque eu não sou preparado. Ainda não. Entendeu? Não sou preparado. Mas eu posso ajudar dessa forma, colocando na telinha, para todo mundo poder ver, todo mundo poder assistir o trabalho de vocês, o trabalho da arte marcial no geral, né? E o esporte precisa desse apoio também, né? E quem sabe a gente tá aí aparecendo aí nos grandes eventos aí, fazendo cobertura. A gente vê muito incentivo aí, vôlei, futebol e outros, mas não vê em arte marcial, são poucas. São poucas. Então a gente tem que batalhar muito, a gente pode ver do esporte e não correr. Pois é. A gente vai conseguir. Bom, Rogério, muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado mesmo pela parceria, né, de tá deixando a gente divulgar, né, isso daí. A gente espera ajudar agora com um aplicativo. Você vai ver que vai dar uma... Né, não só o Instagram, você vai ter um aplicativo de celular. Todo mundo vai clicar lá e vai te ver. Na palma da mão. Tá bom? Então, boa sorte a você, aos seus alunos, né, aos mestres das artes marciais que a gente ama. Desde pequeno a gente ama a arte marcial, né? Cheguei a praticar, só me parei e não segui mais. Quem sabe a gente volta, né? É isso daí, então. Muito obrigado. Obrigado à academia que a gente está, que é o Universo da Luta, a equipe do Serginho Team. Equipe do Serginho Team, né? Obrigado, Serginho, por deixar a gente filmar, a gente fazer essa gravação aqui no tatame da sua academia, tá bom? Boa sorte. Qual seria o cumprimento que a gente poderia dar? Os. É isso aí. Obrigado, pessoal do TV Série Cine Channel.
Vou pegar vocês! Se prepara!